receber com Carlos Medina. E Carlos Medina já está nos esperando para nos receber muito bem sempre, não é, Carlos? Sempre que puder. Hoje, um jantar para quatro? Um jantar para quatro. A ideia veio de eu atendo no ateliê muitas noivas e a gente sabe que recém-casados às vezes recebem em casa um outro casal de amigos, claro, que já está casado há algum tempo ou que vai casar. Então eu montei essa mesa com quatro lugares, um casal que recebe um casal. Não que não possa ter outras pessoas, claro, serem convidadas, mas a ideia é... Mas é muito comum, não é? Os casais, amigos se encontrarem no final de semana e fazer só para um... E aí assim, ó, recém-casado geralmente tem muita coisa que ganha de presente. E eu fui por essa linha para montar a mesa. Quer dizer, e tu fosse assim para um candy color, não é? É, eu fui tentando misturar umas cores meio inusitadas, porque normalmente tu recebe de presente de casamento, claro, tu compra o branco, branco sim, e preto. Não tem ainda aquele arsenal de cores de anos. Grande. Então, mas eu usei algumas peças diferentes, assim. Então, tu vai receber amigos, tu tem que deixar eles o mais à vontade possível. Apesar da mesa estar um pouco arrumada, é que a gente arruma para receber. Claro. Mas não quer dizer que o amigo tem que ficar muito engessado na beira da mesa. Sim. Ah, o que que eu como agora? O que que eu faço agora? Que talher? Que não talher? Tanto que, o que que eu fiz? A etiqueta manda que se coloque todos os talheres para comer de dentro para fora. O que que eu fiz? Eu coloquei o talher aqui já em cima. Para dar um ar mais informal. Olha, a etiqueta a gente vai num jantar muito sofisticado, claro, ou se tu tá recebendo muita gente em casa e tal. Mas só um casal, deixa uma coisa mais descontraída para aqueles amigos se sentirem bem à vontade. Não é? A mesa bonita, mas Carlos, com tu usasse um arranjo baixo, provavelmente para as pessoas poderem conversar. Exatamente. Tranquilamente. E claro, a vela que dá sempre um aconchego. Dá um, né, aconchego, deixa mais charmoso a mesa, o ambiente também, porque tu pode diminuir um pouquinho a luz. Claro. Eu fiz um arranjo extenso, deixei espaços, vai ser um jantar empratado, mas eu deixei espaços para que, se quiser fazer um jantar servido, pode trazer os pratos. Então tem espaço aqui para colocar os pratos. Pois é, esse jantar para um jovem casal, tu usaste o jogo americano propositalmente, porque a noiva ainda não tem aquelas toalhas que a gente vai adquirindo ao longo dos anos. Mas é que assim, ó, até não é um jogo americano. Isso aqui é um guardanapo. Um guardanapo. Que eu peguei e coloquei. Há quem diga que quando a gente coloca o suplá, não se deve colocar nem toalha, nem jogo americano. Eu fico perguntando, quem disse isso? A casa é minha, eu boto o que eu quiser, onde eu quiser. É isso aí. Então, eu quero fazer uma composição, eu vou compor da maneira mais... Desde que fique harmônica, de composto, então, não é? Eu vou desmontar esse aqui para poder mostrar bem. Ó, eu amei esse suplá. Amei esse suplá. Olha, é um suplá que tu compra em qualquer lugar, não é nada sofisticado. Esse aqui eu trouxe de um... Pois é, nos bastidores, eu e o Cristóvão, que é o fixo, um dos fixos, que está sempre aqui também no, nas nossas gravações, nós estávamos até falando desse suplá, que ele está muito... O desenho dele é muito lindo. O desenho tu até encontra... Ele tá elegante. É, esse aqui eu comprei em Santa Catarina, mas tu encontra aqui em Porto Alegre, eu já vi em algumas lojas, ele em dourado e prata. Verde eu só encontrei lá. Esse tom de verde folha, assim, trabalhando. Bonito, né? E tu vai usar em várias mesas, né? Um guardanapo, que é um guardanapo comum, de linho, quer dizer, se tu tem em casa outras peças que tu vai compor, usa como jogo americano, porque fica mais bonito do que direto na mesa. Claro, então eu acho que quem diz que tem que ser o suplá e não a toalha, acho que tá errado. Pra mim tem que ter composições. Tu acha que vale, assim, por exemplo, se eu tenho dois trilhos bonitos, colocar um guardanapo, coloca um trilho para cada um. Para cada casal, fica perfeito. Parece, ou atravessado. Veste mais a mesa. Veste, né, muito mais a mesa e protege a mesa também. Com certeza. Aqui nós temos esse prato rosa, que também se encontra bem fácil aí. É uma louça que tá agora. É, mas essa brincadeira que tu fizesse de mistura de cores, ficou tão bonito. Fica charmoso, né? Fica bonito. Eu até acho, quando eu vou dar alguma dica, em vez de comprar
12 pratos amarelos, 12 pratos brancos, compra 6 pratos rosa, compra 6 pratos azuis e depois vai misturando, porque aí tu pode mudar a cabeça. Jovem casal não tem um acervo grande, nem tem tanto tempo para ficar comprando outro. Isso que eu ia te perguntar, Carlos. Por exemplo, se eu te contrato para uma janta pequena como essa, porque eu sei que vocês fazem todo tipo de evento, comemorações, não é? Se eu não tenho a louça que eu gostaria de colocar na mesa, também tu levas, não é? Também eu tenho, se for do agrado do meu acervo particular e servir ao jantar, servir ao evento, eu vou levar, senão a gente vai descobrir em algum lugar a gente encontra essa louça. Vamos à mesa então? Vamos à mesa. Perfume, que vou te contar, né? Essa comida tá perfumada. O que temos aqui, Carlos? Um medalhão suíno, um arroz de açafrão. Eu também tentei um cardápio fácil de fazer, claro. Porque se tu vai convidar, por exemplo, um dia de semana, tu chega em casa e muito rápido tu vai fazer. Não, mas se a gente tem um Carlos Medina por trás, pode ser difícil. Ah, não, pode ser difícil. A gente dá um jeito. Claro. E batatas rústicas, que são batatas... todo mundo gosta. Todo mundo gosta, é feito com casca, ela tem um sabor um pouquinho diferente, sai um pouquinho do tradicional. Para servir a gente tem um espumante, suco ou água. Tá, e esse copinho? Esse copinho eu coloquei na mesa como decoração, mas ele é um copinho de licor, já tá ali o licor, que é um digestivo. Tu toma no final. Ele pensa em tudo. Já me perguntaram agora há pouco. Normalmente não vem na mesa. Não, mas normalmente está na sala. Claro. E aí tu vai sentar depois. Eu coloquei na mesa porque se a conversa segue, então tu já tá o licor que vem depois da sobremesa. Porque tem a sobremesa. É isso aí. E daí, ó, gente, só aproveitar a noite, curtir, não é? Curtir, conversar até o dia clarear, se for possível. É isso aí. Vamos receber com o Carlos Medina. Hoje fica por aqui. Mas, claro, que semana que vem a gente está aqui de volta com outra surpresa. Outra, sempre uma surpresa.